tudo bem? Estamos nas nossas séries pelo mundo México. Estamos aqui numa série de vídeos falando um pouquinho sobre a filosofia tolteca, um dos ancestrais do povo aqui desse país tão bonito chamado México. E no vídeo passado, a gente falou sobre o cabeção, do ponto de vista dos toltecas. No vídeo de hoje, a gente vai falar como que esse ser, essa pessoa que você é, com a história dos nossos inimigos ou parasitas, que eu falei no vídeo passado, e os nossos aliados internos, que eu falei no vídeo passado também, como é que tudo isso se forma? O autor que mais fala sobre essa filosofia, que é o Dom Miguel Ruiz, ele diz que todos nós passamos por um processo desde que a gente chega no mundo. Ele chama de processo de domesticação. O que que isso significa? Eu entendo assim, né? Quando a gente tem um animalzinho novo na casa, um bichinho doméstico que você pega, um gato, um cachorrinho, a gente tem que treinar esse animal para ele não fazer bagunça, não é? A gente treina o cachorro a só fazer as necessidades dele lá do lado de fora, ou no lugarzinho certo. O gato lá na caixinha de areia, ou lá fora. E como é que a gente treina? A gente antigamente, né, as pessoas entendiam que para domesticar o animal tinha que ser na base do castigo. E se ele fazia errado, ele levava. Hoje os adestradores entendem que não funciona assim. A gente adestra, domestica um animal recompensando quando ele faz alguma coisa certinha. E a gente domestica o animal para ele aprender onde que deve fazer as necessidades, para ele aprender a não pular quando chega a visita, etc. Pense que você também, de certa forma, foi domesticado ou adestrado como um animalzinho. Você e eu também, todos nós. Porque cada ser humano é como um ser único, né? Como eu já disse, que vem de outro lugar, que vem das estrelas, que vem do mundo espiritual. E esse ser do mundo espiritual é completamente selvagem. Como um animalzinho selvagem. Uma criança pequena é totalmente selvagem, porque ela não tem noção de como é o comportamento social, o que que ela pode fazer, o que que ela não pode e quais são as nossas noções de certo e errado dentro da sociedade. Então, o que que os nossos pais fizeram? Tiveram que, da mesma forma como domestica-se um animal, domesticar a criatura selvagem aqui. E você, assim como eu, todos nós fomos domesticados. E os nossos pais, para fazer isso, usaram os mesmos métodos que os adestradores usam: recompensa e castigo. E na época que eu era criança, era mais na base do castigo mesmo, né? Então, a criança fazia alguma coisa errada, a gente levava, ó, chinelada, castigo, quando não, castigos muito piores, né? Sei de muita história por aí dos pais que castigavam as crianças. E até hoje ainda os pais às vezes fazem isso. E recompensa. Que tipo de recompensa você recebia? Eu recebia atenção, né? É isso que a gente recebe. Atenção, aplauso, boa menina, é assim que se faz. Orgulho do papai, atenção, carinho, amor. E a gente aprende desde cedo a fazer o que é certo para ganhar atenção. Ou fazer aquilo que os adultos dizem que é certo, se não pela atenção, para não ter castigo. E dessa forma todos nós fomos adestrados e domesticados. E o que eu quero te convidar aqui é perceber isso e não achar que tem algo de errado com isso. Porque eu fiz a mesma coisa com as minhas filhas. E você, se teve crianças ou se tem, faz a mesma coisa. Porque não tem jeito. A gente precisa pegar esse serzinho selvagem e ajustá-lo de alguma forma a conseguir viver em sociedade. E a gente diz o que deve fazer e o que não deve. Não tem nada de errado com isso. Eu te convido agora a perceber que, do mesmo jeito que você tem esse cabeção, lembra que eu falei que os toltecas chamavam de mitote? Do mesmo jeito que você tem esse cabeção
cheio de vozes, mil vozes falando na sua cabeça. Do mesmo jeito que essas vozes se tornam seus inimigos, te põem para baixo, te deixa deprimido, te deixa ansioso e tudo mais, os seus pais, os seus educadores não eram diferentes. E você também, educando seus filhos, suas crianças, não é diferente. É uma condição humana. Então, o meu convite aqui é você perceber isso, com aquela parte em você que consegue perceber as coisas, aquele em você que ouve as vozes. Então, note que você não adestrou seus filhos por maldade, para que eles, né, porque você era mal, e que os seus pais também não. A gente faz isso na melhor das intenções e da melhor forma que a gente consegue naquele momento. Então, dessa maneira, o tal do adestramento, ele não é em si uma coisa ruim. E nesse momento aqui, eu quero apenas que você perceba isso, que você foi domesticado. Esse ser selvagem que chegou do mundo espiritual foi domesticado para viver em sociedade. E nesse processo de domesticação, a gente criou internamente um conjunto de regras que foram passadas dos seus pais para você, dos seus educadores para você. Nesse conjunto de regras está escrito ali um montão de regras que representam o que é certo e um montão de regras que representam dentro de você o que é errado. E as vozes internas se baseiam nisso para te julgar, para te criticar, julgar e criticar os outros, chegar a conclusões, condenar as outras pessoas, condenar a si mesmo. E nesse momento aqui é apenas isso. Eu quero que você perceba que isso existe. E quando a gente percebe, acontece uma mágica. A gente toma consciência. É como perceber, por exemplo, que você durante muito tempo está consumindo açúcar demais. Então você só nota: nossa, eu estou consumindo tanto açúcar, será que isso vai me deixar doente? Né? Apenas perceba, tome consciência. E na tomada de consciência, a gente pode pensar qual vai ser a ação correta para a gente corrigir essa rota aí na nossa vida. E dessa maneira, viver uma vida com mais paz, mais equilíbrio, mais harmonia. Você com você mesmo e você com o resto das pessoas. E falando nesse caminho, né, da gente viver em mais harmonia, no próximo vídeo a gente vai dar continuidade nesse assunto. O que que esse conjunto de certo e errado dentro de nós nos trouxe na nossa vida hoje? E o que que a gente faz com isso? Como é que a gente pode transcender o nosso processo de domesticação? Então, por hora, apenas note, apenas perceba. E deixe para mim aqui o seu comentário. O que foi que você percebeu da sua própria domesticação ou do que você fez com seus filhos, com as suas crianças? E eu vou ler hoje, amanhã. E se você curtiu esse vídeo, deixa um gostei para mim. E não perca o nosso próximo episódio. Um beijo!